Na minha frente está o VIVO V30. Vou mostrar como você pode configurar o bloqueio de tela. Comece abrindo as configurações e role para tocar em segurança. Em seguida, selecione bloqueio de tela e toque em um dos métodos de login. Padrão, PIN ou senha forte. Então crie-o, toque em próximo no canto inferior direito e repita para confirmar. Toque em OK. E responda a esta pergunta sobre notificações na tela de bloqueio selecionando uma das opções. Quando você terminar, toque em concluído. Então, quando eu desligo a tela e a ligo novamente, posso ver que o padrão é necessário. Muito obrigado por assistir. Se você gostou deste vídeo, deixe um like, comente e se inscreva. Tchau!